E aí galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo. E hoje galera, nós estamos aqui para mais um videozinho de esconde-esconde para vocês, tá bom? Hoje nós vamos ter que se esconder do Cartoon Dog, que é essa criatura terrivelmente e soberana ao mesmo tempo, porque é um desenho vivo, meus queridos. Vou estar mostrando a imagem dele aí para vocês, dá uma olhadinha, vê aí o que vocês acham, né, de como ele seria na vida real. Basicamente é um desenho vivo, né, ele pode fazer o que ele quer, porque ele é amassado por Abigorn e volta ao normal, corre em alta velocidade, é um bicho tenebroso que devora pessoas, basicamente é isso, tá bom? E hoje nós vamos se esconder dele. Olha esse Cartoon Dog aqui, quem que é esse daqui? É o Johnny! Johnny, sabemos que você tem grandes presas, mas não chega a ser igual a do Cartoon Dog, tá bom? Vai com calma aí, vai. Ele é um cachorro, pô. Ele é um cachorro, Johnny. Ai, você, cadela. Meu Deus do céu. Começou, começou as farpas, começou. Mas é o seguinte, meus queridos, vamos lá tirar. Deixa eu ver se tá um negócio aqui, ó. Tem que tirar um. Tem que tirar dois, no caso. Tem sete pessoas? Tá certo. Tá, vou ficar aqui. Michael. Eu tava voltando! Eu sou escondedor! Menino, vai! Vai, no, vai, Luiz. Ai, obrigado, Alexei, obrigado! A cara do Alexei foi a melhor! Johnny, que boca estranha da bexiga desse Cartoon Dog! Vai lá logo, Luiz! Então, deixa eu te dar um beijo! Deus me livre, tá amarrado em nome de Deus! Vai, Zadem! Vai, Zadem! Eu vou com o garoto beijo, quer ver? Iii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 i
Aqui embaixo, menino. Eu não sei. Onde que... Você tá embaixo? Ah, ele falou, ele é burro. Vai, gente, vai lá, vai pegar eles. Pega o Noah. Tentando. Meu Deus do céu, mano. Esse tá vendo? Aqui. Eu tô vendo o vulto. Meu Deus, eu tô escutando barulhos que não estão me agradando. Relaxa, nossa, é os peitos de olho no WhatsApp. Nossa, eu não. Quem peida aí, Nical? É você. Nossa, e ontem com a gente rindo, o Alexei se escapou e o peidão, gente, fez um mau barulhão, fi. Uma bufa gigantesca, vocês não têm noção. Ah, acontece, rapaziada. Não, não foi uma bufa, não foi aquele berreiro mesmo, né, gente? Ô, Johnny, o tempo. Ah, falta 20 segundos a partir de agora. Mano, eu tava perseguindo o Zini, mas ele meteu a fuga aqui. E aí, Zex, só encontrou. Só encontrou só o que sei, porque ele caiu ainda, viu? É, porque eu caí, ó. Tá mal, então. É que eu geralmente, eu nunca sou encontrado. Não! Filha da mãe, velho! Sai daqui, Zabi, velho! Obrigado, Zabi, me ajudou a encontrar ele. Ô, velho, você é burro! Acabou o tempo já agora. Graças a Deus, não fui encontrado, com licença. Menino aqui, burro da peste, pelo amor de Deus, gente. Ué, tá tornando essa? É. Não, Zadim, eu olhei pra sua cara mesmo, uma cara feia, ridícula. Que isso? Isso, gente, que barbaridade. Que isso? O que tá acontecendo? Gente, eu tô... Agora eu sou escondedor, né? Agora você é escondedor. Quem foi primeiro? Alexei! Se vira, meu querido. Parabéns, idiota. Eu tinha encontrado um lugar da hora aqui, mas eu já me perdi, gente. Não sei mais onde que eu posso... Zex, gira a skin. 30 segundos contando. 30 segundos contando. Você tá contando? Tá, já. Tô valendo. Não, ainda não tá valendo. Pera aí, cara. Não conta ainda. Ah, eu coloquei 30 segundos pra contar, cor, já foi. É mesmo? Ué, roubar. Olha, o John é burro. Não, ele é honesto, é diferente. Exatamente. Ah, você tá querendo insinuar que eu não sou. Agora. Agora. Você sabe que honestidade não é o forte do Johnny, né? Então, por isso que eu falei agora. Eita, pega. E aí, já deu 30 segundos? O pior que o Alexei tá conhecendo o mapa já legal, né? Tá bom. Rápido, gente. Ô, como pode deitar? Eu quero deitar. O mapa tá muito bom. Eu vou te deitar na porrada. Vou ficar deitado aqui. Alexei, name on. Já tá com o name on? Já tô com o name on. Já tá. Gente, oi, Zex, olha pra cima. Não, não é possível. Aqui, meu querido. Eu quero falar, não, mas eles estão lá no segundo andar. Socorro! Deus me ajuda! Alguém me dá uma luz! Por favor! Nossa, Zex, engraçado. Ô, bicho, eu também. Ô, Johnny, eles são muito imbecil. Eles são chip, eu cheguei só na maciota assim. O que me matou foi olhar pro cu, velho. Não é possível que essa aberração tá vindo pra cá, já. Nossa, cara, você viu que o Zex falou? E lá, vai lá. Ele foi ter olhado pra você. Não, volta aqui. Eu tô aqui! Ai, fiquei preso! Ai, minha barriga! Ah, meu Deus do céu! Tô passando mal, meu irmão! Noah, vaza da minha frente, criatura! Eu dei de cara com o Noah, pensei que era o que você é, skin, é tudo igual, ai, gente! Ai, minha barriga! Ai, minha barriga! Cadê o Alexei? Cadê ele? Cala a boca, não vai pra longe de mim! Ei, só não fique perto de mim, pelo amor de Deus, que eu passei um cagaço agora com o que você me seguiu! Deixa eu chutar você, não. Opa, Zadé! Ousadinho. O Zadinho, ele é muito burro, ele fica andando pelo mapa, mano, ele não fica parado. Tudo bom, Zadinho. É esconde-esconde, não pega. Porque, tipo assim, eu ia sair, só que tinha o Zé de um lado, aí você tava do outro lado. Entendemos tudo, muito obrigado pelas palavras. Ô, gente, engraçado foi olhando aqui do nada, de cara com o Noah, fica um olhando pra cara do outro, igual besta aqui. Cadê? Falta só três, ô, menino, ajuda aí. Quanto tempo, Johnny? Oxe, nem deu 2 minutos ainda, meu querido. Você tá de sacanagem, rapaziada. Vamos parar 2 minutos. Ah, eu também escorreguei. Ih. Bem feito. Gente, eu não fui no esgoto. Alguém vai no esgoto lá? O que é esgoto? Onde é que se perdeu? 2 minutos, falta 1 minuto. Normalmente esgoto fica... Sua tia, né, Alexei? Tá de sacanagem, né, Zadei? Nossa, eu dois. Ele tava no esgoto mesmo, Zadei? Por que tava? Eu falei... Ô, a culpa é do Noah. Ô, falta só o Johnny. O Johnny deve estar na parte de cima. E o Luiz, verdade, o Luiz. Opa, tá procurando?
Tem que ajudar a procurar. Tem que ajudar a procurar, né? Eu tô com preguiça, mas tem que fazer o quê? Ah, mano, né? Falta 20 segundos. Rapaziada. Poxa, de 2 minutos vai pra 20. Que bom. Tá 2:30 e 39 aqui agora, ó. Oxi, Johnny, 40. Até agora não tinha passado nem 2 minutos. Chegou agora, 2:40, meu querido. Não tô mentindo. Oxi, por que que... 47, 48, 49, o A2 dele me chama, né? Ele é mentiroso. Ah. Não tem ninguém aqui. 56, 57, 58, 59, 13 minutos, acabou! Ganhamos! Filho da mãe, mano. Quem foi o primeiro a ser encontrado aí, Alexei? Foi o Zex. Então é o Zaden, porque... É, vai ter que ser o Zaden. Ih, tá fácil, Vou pegar aqui, então, as coisinhas aqui, meus queridos. Oh, roubaram tudo de chique. Não é possível, não. Vocês roubam tudo, deixam a pessoa sem que... Aqui, tem uma que atrás aqui, Cole. Nossa, olha, eu queria falar que essa skin combina muito com você, Alex. Ei. Nossa, combinou também, Cole. Obrigado, gostei. Por quê? Porque o Cartoon Dog, ele tem os... Nem miosso, vem cá, Cole. Olha onde eu me escondi aqui, ó. Ei, eu vi onde o Johnny tava, aqui, ó. Vai lá, Ah, se você viu, será que outra pessoa viu? Ousadei, nem miosso. Então, gente, name off, todo mundo. Cadê vocês, gente? Vem, vem. Calma, tô indo, Detão. Eu acho que encontrei o esconderijo mais roubado do jogo. Talvez. Eu também. Eita, meu irmão, isso aqui é muito bom. Oi, eu passei por aqui, como é que eu não te vi? Porque eu tava aqui. Ah, ah, mas não vale deitar. Ah, tá. Mas gente, eu não tava deitado, não. Quase que eu caí, mano. Ixi. Nossa, você vai cair, Johnny. Eu achei que ele ia cair. Isso? Oxi! Oh, aqui em cima! Do deixa nada! Oh, olha, ele já saiu, gente? Ou não? Sai, você é gordão! Vai 30 segundos. Nossa, nossa, ela falou mal. Sai dessa. A graça de Taubaté. Ô, Johnny, não pode usar isso aí, não. Eu sei, não tava nada. Ah, ele deveria estar roubando. Seu desculpa. Ele caiu. Você derrubou ele? Ei. Não, ele caiu sozinho, eu nem olhei nele. Alexei, sobe nesse negocinho aí. Pior que ele vai vir pra cá e vai chamar a atenção. O Johnny, tá contando o tempo aí, ô criatura? Ele tá vindo já, ele já saiu. Meu Deus! Meu Deus, o Cole foi ligeiro agora, hein, Cole. Gostei. Vai. Não, porque tá todo mundo aqui! Ai, que isso de novo! Eu sou muito ruim nesse jogo, velho. Nossa senhora! Davi, que você sabe, Zé. Ah, não, sai de zoeira! Nossa, que susto, mano! Ô, eu, Johnny e Alexei saímos com o rabinho entre as pernas. Meu Deus do céu, mano. Que sufoco danado. Tá amarrado, viu? Onde é que você tá agarrado? Em nome de Jonathan Pereira. Meu Deus! Que Jonathan Pereira, gente? Que nome é esse? Ah, é mesmo? Foi mal. Jonathan Madeiras. O Johnny trabalha no Madeira. Jonathan Madeiras. E o Alexei Zeferino. O Alexei não gostava antes, não? Não é colega do casamento? Não vai falar o nome? Aquela época não gostava de ser stalkeado, não. Vou falar meu nome aí. Não, é porque a gente tem gente que stalkeou mesmo. Nossa senhora, dá até medo, mano. O povo é terrível. O Johnny é um deles. Não, o Johnny é muito stalker. Ah, stalker. Gente, o Johnny, ele stalkeia a vida de todo mundo. Se pá, que ele stalkeia até dos inscritos. Mano, o Johnny dá até medo, velho. Credo, velho. Meu Deus. Deixa ele stalkear a minha que eu explano dele. Tá, vamos ver. Ô, quanto tempo, quanto tempo? Johnny. Não, deu 1 minuto e 20 agora, pô. Ó, lembrando que tem que colocar em Mion todo mundo que estiver procurando. Vou pego. Eu tô com em Mion. Johnny aqui. Também tô. O que com o Alex e o Johnny tá conversando aí? Cala a boca, não é da sua conta, homem. Eita. Aí tu sabe me dar uma resposta mesmo, eu pensei que fôssemos amigos. Ei, olha até, olha até. Vai, manda. Peraí, vamos mandar aí. Nossa, Johnny! Eu ia fazer um comentário aqui, mas você falar vai ficar muito na cara. Cala a boca. Não fala, Cole. Mano, vai entregar nós dois. Na moral, Cole, faz isso não, velho. Faz isso não. Não vou falar nada, não. Cole, entrega aí, Cole. Vai entregar nós dois, sacanagem. Nossa, eles foram justo pro lugar onde ninguém vai encontrar eles. Eles estão embaixo. Nossa, eu entendi, viu? Eu entendi, viu? Nossa senhora. Esse Cole não presta. Eu entendi também. Não, ele relaxa, já testei. É trocadilho? Eu já testei, relaxa. Como é que é? Só quanto tempo, meu Deus? Gente, eu tô passando. 2:30.
que foi? O só o Zé do Luiz. É só o Zé do Luiz e o... Quem e mais tá jogando, gente? Meu Deus, o Zé que tá só aqui do meu lado agora, que eu já... Acabou o tempo! Acabou! Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! Ele tá na nossa frente, mano. Eu só ia pegar a gente agora, tipo, acabou lá! Mas engraçado é o Zex parceiro do meu lado, a gente virou amigo aqui. Tipo, oi Zex, tudo bom? Ô, oh, quem foi? O Zaden já foi o Zex. A gente vai ter que ressortear, porque os bichos é ruim e não encontrou ninguém. Eu vou. Foi o Luiz? Então vai, deixa o Luiz. Vai, Luiz, tem que seguir a ordem. Vai, eu vou. Tá. Faltou um pouquinho, Alex, você vai morrer ali. Vai, Luiz, dá barra kill aí, dá barra kill. Se o Johnny peidasse, o Zadinho ia escutar, que ele tava na frente dele. Você viu na hora que ele ficou caladinho? Eu tava falando, essa deixa que eu... Vamos se esconder de novo, meus queridos. Vamos se esconder de novo, porque o bagulho ficou louco. 30 segundos contando. Esconde, né? Tá bom. Vai, Luiz! Última partida, só pra ver se você tá manjando mesmo. Vamos ver como é que o Luiz tá na parada. Eu acho que o Luiz aí... Ele tá olhando, viu, rapaziada? Eu tô vendo daqui de cima, ele tá olhando vocês escondendo, viu? Olha pra trás aí, ô, seu trouxa. Ele tá olhando. Não pode olhar, não. Eu tô vendo daqui de cima, Luiz. Olha o Luiz roubando. Quê? Ladrão! Eu tô vendo daqui de cima, você tá vendo? Rouba a vaga ainda. Eu tô andando aqui. Não que eu esteja olhando. Não que eu esteja olhando aqui de cima, né? Como assim, Alexei? Como assim, Alexei? Oi, Co! Que oi, o quê? O que você quer aqui? Troca o colete, que você tá com o colete vermelho aí. Não, eu vou ajudar ele. Coloca o colete salvador. Pode sair, Luiz. Pode sair, Luiz. Pode ir. Bora, então. Você quer dar um tibum naquela água? Ô, tem que tomar cuidado com o Luiz, é pilantra, viu? Ele devia estar lá só observando no F5, né? Vendo onde é que todo mundo tá escondendo. Todo mundo tá com o name off, só pra saber, assim, bem de leves. Tô. Agora tô. Olha o Alex, sei. Ainda bem que ele não tá comigo. Eu acho que eu tava antes já. Tava, porque você não foi pego não. Eu tô pensando naquela piada até agora de não encontrar eles. O outro fica matutando as piadas que já passou 2 séculos depois. Meu querido, a fila anda. Eu quero... Eita, coceira! A fila anda como? Bravo. Já corro. A fila anda principalmente pro Alexei. E Alexei, você quer começar a soltar, Alexei? Nossa, se falar é muito... Toma. Não dá, com a lista é muito Noah, grande. Noah, olha pra trás. Preso. Oi! Tá preso. Achei mais um gatinho. Não, meu filho, isso é dragão, é dragão. Nossa, vai deixar, Noah. Por que chamou o Johnny aqui? Como assim, gente? Ah, Noah, o único dragão aqui é você, não sei se você sabe, meu querido. Ele vai falar o Johnny já fazendo barraco já, gente. Que né? Isso, não, da hora que é tipo assim, uma fileira, o Zex fala, eu jogo pro Noah, aí o Noah lá do cafudê do Judas vai e joga pro Johnny. Tá, eu queria saber assim, quanto tempo falta, Johnny? Pro Luiz perder. Ô, Luiz, se você... Oi, mal começou, calma. Ô, Luiz, se você não encontrar ninguém, você merece 3 tapas na cara. Meu Deus, você viu alguém subindo? Ai, não, deixa não, eu dar os 3, é um prazer. Não, de cada um, de cada pessoa. 3 tapas de cada um. E aí temos 6 pessoas. 6 vezes 3 dá 18, então é isso. 18 tapas, se valeu. Não tem certo. Ah, não, é em verdade, ele não conta. Gente, não, eu vi uma vaca também, subindo. Nossa, não, a sua tia está jogando com a gente. Você viu? Eu não sabia. Por que a tia dele tá olhando com outro olho? Eu tô ficando sem graça. Ah, fica deve ser a folha que você deve. Eu tô ficando sem graça, para. Cai. Eita, como que... Onde? Vou pular. 2 minutos. O Luiz é muito ruim, gente. Ô, Luiz, eu fiquei sabendo que os urubus ficam no telhado, assim, sabe? Ô, volta aqui! E eu fiquei sabendo que os ratos ficam no esgoto, hein? Ai, mesmo? Nossa, mano! Nossa, sai do telhado! Nossa, o Johnny não perdeu a oportunidade. Eu não acredito, eu caí! Oh, deixa eu contar uma coisa pra vocês, gente. Ah, ele tá vindo, ele tá vindo. E eu que mandei assim. Cadê eu ele? Que mandei... Oh, meu Deus, tá difícil. O que que foi, fala, gente? Não quero mais perder a graça de falar. Fala, besta, fala. Que triste. Col, sai do esgoto, corre. Nem no esgoto eu tô, seu trouxa. Não, eu mandei isso daí, Col, sai do esgoto, corre. Aí o Zadê mandou até um pra mim. Xiu. Zadei tá no esgoto. Ó, Alex, você acabou. Alex, você é piloto. Nossa, Luiz, 18 tapas. Quando a gente se encontrar pessoalmente, vai ser 18 tapas na cara, entendeu? Olha como eu tava aqui, fica. Cago. Deixa nossa, bem que disseram mesmo que capivara ficam dentro de buracos na terra. E a capivara? Capivara é bom, viu? Capivara. É a pressa pra falar, é a capivara, tá ligado? Nossa, é uma nova raça.
É com 10 anos. É da... Mas olha só, meus queridos, eu queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham curtido. Quem gostou, faz o seguinte, mano. Deixa o like, tá? É muito importante vocês deixarem o like, porque mostra que vocês gostam muito aqui do nosso esconde-esconde, fechou? Vatuba! Farol, voltar pra tuba, valeu, falou. E eu, olha, nem precisei procurar hoje, que maravilha. Fui! You drive me crazy, tell me what to do, what to do.